Bom, galera, como que nós vamos fazer, então? Nós vamos tirar essa bundinha do limão aqui, né? Não sei se limão tem bunda, mas... Vamos lá, se tiver, com certeza é aqui. E então vamos cortar esse limão em 4 pedaços, né? Já lavamos o nosso limão. Quando você cortar o limão no meio, o segredo da limonada é isso aqui, ó. Você tem que tirar esse cordãozinho aqui, ó. Que é ele que deixa o suco amargo. No meu caso e no caso da Jéssica, geralmente a gente toma o limão puro. Sem açúcar, quer dizer, sem açúcar sempre, né? Açúcar você vai eliminar da sua vida. Açúcar, cloreto de sódio, óleo de soja e leite são alimentos que não servem pra nada. Leite também, viu? É, depois um outro vídeo eu explico por quê, não é o foco agora. Mas vamos lá. Tira isso daqui, né? Não precisa fazer essa lambança aqui. Quem é mulher aí vai saber melhor do que eu, porque mulher é melhor, tem mais prática, né? Homem é desastrado. Mas vamos lá. Você vai tirar esse cordãozinho aqui, né? Pra o suco ficar mais gostoso. E cortar o limão em 4 partes. Vai cortar o limão em 4 partes. Assim, e vamos colocar no liquidificador. Pode espremer também, em vez de cortar o limão, e espreme 2 metades. Bom, e por que utilizar o limão já logo cedo em jejum? O limão, ele é um ácido. Quando ele entra em contato com a mucosa do nosso estômago, né, ele se torna alcalino. E o que ele faz? Ele faz uma metamorfose. Ele entra ácido, se torna alcalino em contato com a mucosa. E isso faz o quê? Faz regular o pH, né, do nosso estômago. Consequentemente, vai produzir maior número de enzimas. Então é por isso que o limão é muito importante para acelerar o metabolismo, para desintoxicar o organismo, para dar aquela acelerada para você começar o dia. Bom, agora eu tô aqui com essa colherinha aqui, que são algumas gotinhas de Lugol, né, 5% iodo. Depois eu vou explicar certinho num outro vídeo específico para que serve esse iodo, que vai te ajudar muito. Então a regrinha, vai lá, colocou limão, colocou iodo. Se você não tiver iodo em casa, pula essa parte, coloca o limãozinho, espreme e vamos para a próxima etapa. Bom, agora para adoçar, claro que você vai eliminar o açúcar, você vai precisar de um adoçante. Qual que é um adoçante legal? Vou tampar a marca aqui que eu não ganho nada para fazer propaganda deles, mas é um adoçante de estévia. Por que estévia? Estévia é o único adoçante, um dos únicos que não desequilibra o pH do seu estômago, do seu pH hepático também. Então o que acontece? A gente colocou o limão para equilibrar o pH e você coloca o açúcar, você vai desequilibrar o pH, ou melhor, se você coloca um outro tipo de adoçante, como aspartame ou outros mais, você vai desequilibrar. Então sempre usar estévia, se não tiver estévia, pode ser taumatina, mas em último caso. Bom, agora nós vamos colocar um pouco desse pozinho aqui, que parece uma maisena. O que é isso aqui? Isso aqui é glutamina. A glutamina, 60% dos aminoácidos do nosso corpo são transformados em glutamina nas fibras celulares, ou seja, nos músculos. Então, por que serve a glutamina? Você vai colocar aqui, um scoopzinho tem 5 gramas. A maioria dos personagens, pessoas têm menos 5 gramas. Eu vou falar para você colocar um pouco mais. Coloca 7 gramas, aproximadamente, ou seja, uma scoop mais um pouquinho. Vou colocar, no caso, um pouco mais, porque eu vou tomar eu e a Jéssica, né? Então, é 7 gramas para cada um. Ah, mas 5 gramas é o suficiente? É o suficiente. Porém, no transporte, você vai ter muita perca na mucosa, na garganta, na sua faringe, laringe, no esôfago, enfim, você vai perder muito. Então você vai perder de 30% da glutamina, aproximadamente 28%, 32%. Então coloca 7 gramas de glutamina nesse suco detox. E para que serve a glutamina? A glutamina, como eu falei, 60% dos aminoácidos são transformados em glutamina interior muscular. E o que acontece? Ele é o aminoácido mais abundante no nosso sangue e nas fibras musculares, quando você treina, é claro, quando você faz exercício, atividade física, hipertrofia. A glutamina, ela é o maior responsável pela recuperação das pessoas que estão doentes, nos hospitais, do corpo humano. Então, se você tem dúvida sobre a glutamina, pergunta para um médico que ele vai te informar o poder mágico da glutamina. Beleza? Então, com glutamina você pode consumir 1, 2, 3, 4 vezes por dia, quanto mais melhor, porque você vai ter proteção muscular. E o músculo protege os ossos e quem tem músculo está automaticamente protegido. Agora nós vamos colocar um pouquinho de gengibre, pode ser o gengibre natural. Se você não tiver, vou colocar aqui, melhor indo natural. Mas vamos colocar um em pó aqui, 2 colherinhas aqui, isso que nem é de café, né? O gengibre vai também ajudar a equilibrar o pH e vai também dar uma acelerada, né? Um termogênico natural, o gengibre vai dar uma acelerada no seu metabolismo. Agora vamos colocar um pouco de água gelada e vamos fazer o nosso suco. Bom, galera, agora vamos tomar nosso sucão detox, nossa limonada e vamos embora. Bora!